بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام ومن مس الحصى فقد لغى أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث Akhrajahu Muslim. Estimados irmãos, sendo hoje dia de Jumu'ah, é pertinente abordarmos alguns aspectos relacionados com o Jumu'ah, aspectos obrigatórios neste dia, ou o que o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou, e algumas advertências do profeta sallallahu alaihi wasallam no que diz respeito à negligência ao Salatul Jumu'ah. Iremos falar de atos que fazem com que o indivíduo fique privado da enorme recompensa do dia de Jumu'ah, assim como iremos também abordar nesta aula de hoje condições para a obrigatoriedade de Jumu'ah. Nós simplesmente sabemos que chegou sexta-feira, temos que ir para o Jumu'ah. Poucos de nós sabem quais são as condições que fazem com que haja esta obrigatoriedade no indivíduo de ir para o Jumu'ah. Por vezes até estamos a viajar e a preocupação é onde nós vamos fazer Jumu'ah. Onde temos que parar para fazer o Salatul Jumu'ah. Pessoas que estão num estado, não é, complicado, não conseguem andar por alguma deficiência, alguma doença que surgiu, naquele momento ele está saudável, mas ele não consegue caminhar para o masjid. Será que o Jumu'ah é obrigatório para ele ou não? Vamos ver que as regras que se aplicam para o Jumu'ah não são as mesmas que se aplicam para o Salatul Zuhr ou Salat em Jama'ah. Portanto, iremos, depois de mencionar alguns aspectos que têm a ver com as virtudes, iremos entrar na parte do fiqh, não é? A jurisprudência relacionado à questão do Jumu'ah. Allah subhanahu wa ta'ala no Coran mencionou relacionado ao Jumu'ah, Allah ordena aos crentes a dirigirem-se para o Salatul Jumu'ah, dizendo: Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya li salati min yawmil Jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a. O crentes, quando for de chamados à oração do Jumu'ah da sexta-feira, apressai a recordação a Allah subhanahu wa ta'ala e abandonai as transações comerciais. Allah diz: isto é melhor para vocês. Isto é melhor para vós se vocês tivessem conhecimento disso. Se vocês soubessem, vocês de facto abandonariam tudo e iriam se dirigir para o Jumu'ah. Um Jumu'ah para outro Jumu'ah é o motivo de nós termos pecados daquela semana perdoado, não é? E ainda mais 3 dias. Quando nós fazemos um Jumu'ah para outro Jumu'ah, preenchemos aqueles são os requisitos que o profeta sallallahu mencionou no hadith, nós temos os pecados da semana perdoados e ainda mais 3 dias, conforme o hadith de Muslim que eu mencionei. Abu Huraira radiallahu anhu diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: aquele indivíduo que fizer o wudu da melhor forma, depois dirigiu-se ao Jumu'ah. No Jumu'ah, ele escutou. Não é escutar, é ouvir atentamente. Um é ouvir, outro é escutar. Escutar é ouvir com atenção. O ansata manteve-se em silêncio. Não conversou. Não bliscou alguém, dizer: olha, o Sheikh está a falar uma coisa boa durante o khutbah. Não fez isso. Não impediu o mal. Durante o khutbah, não se pode fazer isso. Ele não fez nada disso. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, ele escutou, não é? E manteve-se em silêncio, os seus pecados são perdoados. Quais pecados? Ma bainahu wa bainal jumu'ah. Dentre os pecados da semana toda, wa ziyadatu thalathat ayyam. E mais 3 dias. Você tem pecado de 10 dias perdoados, se você preenche este requisito. E o profeta diz: وَمَنْ مَسَّ الْحَصَى فَقَدْ لَغَى. Aquele que tocar
na pedrinha, ele fez algo fútil. E esta futilidade priva a pessoa de ter a recompensa mencionada no hadith. Por que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou aqui pedrinha? Tendo em conta o masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Não tinha alcatifa que temos hoje. Não é? Era uma pedrinha, era areia, era chão. Então você está aí assentado a escutar o khutbah, começa a brincar com a pedrinha. Isto faz invalidar o Jumu'ah. Hoje podemos dizer, não é aplicável, não temos como tocarmos a pedrinha. Ou as pedrinhas, não temos como fazer isso. É aplicável. O profeta aqui quis mencionar a coisa ínfima até. Mesmo que você brinque com a pedrinha, não é? A recompensa do Jumu'ah, não é? Deixa de existir. Você fica privado desta recompensa. Hoje, você tem chave de carro à frente, chave de casa, celular. Você começa a brincar com chave. Começa a mexer no celular. Até gravar. Está a mexer, está a brincar com alguma coisa. Você está naquele momento do khutbah, isso abrange tudo aqui. Você está a responder uma SMS. Está tudo abrangido aqui, você fica privado desta recompensa. Portanto, no momento de khutbah, é um momento do silêncio absoluto. Você não deve mexer nada, somente escutar. Isto, como ulamas mencionam. Portanto, este é uma das virtudes. Este hadith fala daquele indivíduo que fizer o wudu. Quando é de uma, o que nós fazemos? Banho. Não é? Este hadith está a falar de wudu. E onde é que fica o banho? Aqui entramos, mais uma vez, na discussão relacionada ao dia de Jumu'ah. Se banho é obrigatório no dia de Jumu'ah ou não. Portanto, esta é uma questão que o Lamas menciona. É verdade que a posição mais correta é, no princípio, o banho era obrigatório. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz, aquele que for para o Jumu'ah tem que tomar banho. Tendo em conta o masjid do profeta, sallallahu alaihi wasallam, o vestuário deles, não é? A temperatura, o clima, o masjid tinha teto baixo, o trabalho que eles faziam, o tipo de roupa que eles usavam. Portanto, eles suavam, transpiravam muito. E, por causa do clima, estando na aglomeração, é verdade que surgia algum cheiro, por causa do suor, o tipo de roupa que eles vestiam. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse, aquele que for para a Jumu'ah, terá que tomar banho. Tem que tomar banho e ir limpo, não de forma que possa causar alguma dificuldade a qualquer musalli no masjid. Mas depois, esta prática, não é, foi revogada como obrigação. Como obrigação. Mas existe virtudes para quem toma banho e vai para o Jumu'ah. Como o hadith nós iremos já mencionar. Aqui estamos a falar duas coisas. Uma, é obrigatório ou não? Então, a posição mais correta é que não é obrigatório. Existe virtude nisso. Como o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man ghassala yawm al-jum'ah", aquele que tomar banho no dia de Jumu'ah, "waghtasala", tomou banho de forma adequada, ou fez com que o banho se tornasse obrigatório, ou tomou banho como se fosse o banho obrigatório. "Man ghassala yawm al-jum'ah waghtasala thumma bakkara wabtakara wa masha wa lam yarkab", hadith que vocês sempre escutam. Aqui estão falando de virtude de Jumu'ah. Aquele indivíduo que tomou banho, não é? E foi cedo para o masjid. O amachá caminhou, não montou, esteve próximo do imam, escutou, não é? Atentamente, ouviu atentamente, escutou o khutbah. Walam yalghu. E não fez nada fútil. Não fez nada fútil. Fútil, ou futilidade. O que pode ser? Alguém está a fazer barulho e você dizer para ele, cala-te. Fez algo fútil. Dizer, cala-te. Fez algo fútil. Seu irmão, afasta. Afasta. Para eu entrar, fez algo fútil. Não se pode fazer isso. Você chegou, está-se a fazer khutbah. Começa a saltar ombro das pessoas para ocupar lugar da frente. Isto também é proibido. O hadith claramente proíbe isso. Nós vemos quanta gente comete este erro. Muita gente.
Nós nem sequer podemos dizer para ele: vai, você está a fazer coisa errada, porque você também está a fazer coisa errada. Só podemos assistir, não é? As pessoas que fazem isso não estão aqui para escutar, para corrigir. E ele vai continuar fazendo a mesma coisa. E ele quer chegar lá em cima, não é, amanhã, exigir a Allah onde está o thawab de Jumu'ah. Enquanto não fez Jumu'ah. Por quê? Porque não sabia. A busca de conhecimento é obrigatória, não é? Nós temos que ir à busca para podermos saber o que Allah quer de nós. Portanto, nós não podemos fazer essas coisas. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz na condição: walam yalghu. Se você obedeceu esses critérios todos, a cada passo, o hadith diz: kana bi kulli khutwatin amalu sana. Por cada passo que ele deu ou der para o Jumu'ah, ele tem recompensa de 1 ano de ibada. 1 ano de ibada por cada passo. Este ano de ibada tem jejum, tem qiyam al-layl, tem salat facultativo, tem tudo por cada passo. Mas já vezes que você obedece todos esses aspectos e morre aonde? No khutbah. No khutbah. وَمَا مَسَّ الْحَصَى فَقَدْ لَغَى. Aquele que tocar na pedrinha, portanto, ele fez algo fútil. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: amalu sana ajru siyamiha wa qiyamiha. Recompensa do jejum daquele ano, assim como de qiyam al-layl daquele ano. Por isso Allah diz: dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. In pau juma, apressar pau juma, para recordação a Allah, é melhor para vós se vocês soubessem qual é a recompensa. Quanto às advertências, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, conforme vem no hadith de Abu Daud: aquele indivíduo que deixar 3 Jumu'ah sem razão válida, toba Allahu ala qalbi, é selado o seu coração. E de acordo com uma outra narração que vem no Baihaqi, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: aquele que escuta o chamamento para o Jumu'ah, não é, e ele não vai, depois escuta e ele não vai, 3 vezes isso acontece sem nenhuma razão válida, toba Allahu ala qalbihi waj'ala qalbahu qalbun munafiq. E o coração deste indivíduo é selado e o coração dele é feito como se fosse um coração do hipócrita. Não é? Advertência para aqueles que não vão para o Jumu'ah sem razão válida. E não só no dia de Jumu'ah tem um momento em que se o servo estiver a fazer o du'a ou a fazer alguma ibada, portanto, esta ibada não é rejeitado, é aceite. O du'a que você estiver a fazer naquele momento, não é, é aceite. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Jumu'ah é vosso melhor dia, envie muitas saudações para mim, que este será um tema separado, insha'Allah, que iremos abordar relacionado às saudações do dia de Jumu'ah. Portanto, nós falamos aqui das condições para podermos adquirir essas recompensas, e uma das coisas é a pessoa não cometer nada fútil. Falando desta parte de futilidade, o profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez estava a fazer o khutbah de Jumu'ah e Ubay bin Ka'b radiallahu anhu estava a escutar, e ele narra o hadith, diz: ao lado de Ubay, ao lado dele estava Abu Dharr ou Abu Darda radiallahu anhu. E o profeta sallallahu alaihi wasallam advertiu as pessoas, né, recitando o versículo de sura Al-Mulk, estando em pé, fazendo khutbah. Então, Abu Darda ou Abu Dharr, né, toca no Ubay bin Ka'b e pergunta: quando que estes versículos foram revelados? Durante o khutbah. Então, Ubay fez um sinal para ele, para se manter em silêncio. Fez um sinal. Ulamas aqui dizem que você pode fazer sinal desde que você não fale. Fez um sinal, podia ser, mantenha-se em silêncio. Portanto, quando acabou o salat, o sahabi pergunta a Ubay bin Ka'b: eu te perguntei quando é que estes versículos foram revelados e você não me respondeu. Ele somente disse: você não fez Jumu'ah. Então, ele não gostou dessa resposta, foi ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam e relatou o incidente. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse que sadaqa Ubay. Ubay falou a verdade. Você não fez Jumu'ah porque você falou durante o khutbah.
durante o khutbah, não se pode falar, não se pode fazer amr bil maruf e nahy anil munkar. Eu estive aqui a falar da proibição da pessoa saltar ombro de outras pessoas. Vou simplesmente aqui mencionar o hadith de Abu Daud. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava a fazer o Jumu'ah, o khutbah, e chegou um indivíduo, começou a saltar os ombros de outras pessoas. Faqala Abdullah ibn Busr, جاء رجل يتخطى رقاب الناس يوم الجمعة النبي صلى الله عليه وسلم يخطب. Então o profeta صلى الله عليه وسلم disse para este indivíduo: اجلس فقد أذيت. Sente-te, você está a causar dificuldade às pessoas. Então, esteve. O khatib pode impedir qualquer prática errada. Pode parar o khutbah e chamar a atenção e advertir naquele momento. É o único que pode fazer isso. Ninguém mais pode fazer. Hoje nós vemos pessoas, durante o khutbah, a mostrar relógio para o imam. Está na hora. Não é? O imam sabe. Está na hora. Este indivíduo está a fazer o quê? Não é? No momento do khutbah, a única autoridade que existe é o imam. A única autoridade que existe é o imam. Então está aqui, existe uma autoridade para chamar a atenção ao imam. Talvez porque é mutawalli de masjid, não é? Deve ser chefe no masjid. Não acontece aqui, alhamdulillah, neste masjid, mas há lugares que isso acontece. É verdade que os horários devem ser cumpridos. Eu sou uma das pessoas que tento bastante, luto, para poder cumprir os horários. Inshallah, um dia, tenho certeza de chegar a este ponto. Mas eu preparo as minhas palestras. Eu gosto de transmitir aquilo que preparei, porque levo muito tempo para preparar. Então, gosto de transmitir, mas não dou razão quem reclama de mim quando diz que o Sheikh demora no Juma. Eu luto, ajudem-me, não é? Ajudem-me a chegar cedo, porque eu não posso falar aqui para 3 pessoas, 10 pessoas. Uma palestra de Juma que leva muito tempo a preparar. A minha vontade e ansiedade é de transmitir o máximo para mais pessoas que estiverem possível. Mas eu reconheço mesmo que tenho alongado um pouco. Mas façam doar também para mim, para eu diminuir um pouco. Portanto, este é o hadith que fala relacionado àquele que salta, não é, o ombro das pessoas para ocupar as filas de frente. E outra coisa que nós podemos tirar aqui como ilação nesta situação é chegarmos cedo, ocuparmos as filas de frente, para não darmos espaço a essas pessoas ocuparem as filas, os lugares vazios à frente. E existem virtudes nisso, quando nós ocupamos as filas de frente, como o hadith aqui diz, não é? Esteve próximo do imam, as condições devem ser levadas assim como elas são. Não é você chegar cedo, sentou lá atrás, está à procura desta recompensa. Porque a recompensa diz, wadana minal imam. Ele esteve próximo do imam. Então, temos que fazer isso. Ocupamos as filas frontais, mais próximo do imam possível. É o que nós temos que fazer. Portanto, o Salat al-Jumu'ah em si é obrigatório. Na sexta-feira, 2 rakats, não é? Não substitui, não é um salat que veio para substituir o dhuhr. Por que eu digo isso? Porque há vezes em que, através desta explicação, as pessoas dizem, se você fez Jumu'ah, ainda tem de fazer o dhuhr. Não. A obrigação no dia de Jumu'ah, a obrigação naquele dia, naquela hora, é Salat al-Jumu'ah, 2 rakats. Não é que depois de Jumu'ah ainda tem que fazer dhuhr. Mas aquele que perder o Jumu'ah, ele terá que fazer dhuhr, 4 rakats. Este é o primeiro ponto que gostaria de abordar. Portanto, quanto às condições, tem que ser homem. Jumu'ah é obrigatório para homem e não é obrigatório para mulher. Jumu'ah não é obrigatório para a mulher, mas se ela for para o Jumu'ah, ela tem a sua recompensa. Não pode ser proibida de ir para o Jumu'ah, mas não é obrigatório para ela. Se ela quiser ir, vai escutar, não é, a palestra, vai aprender alguma coisa. Sahabias iam para o Jumu'ah. Sahabia está a dizer que eu decorei Surat Kof todo, ouvindo o profeta a recitar no mimbar, no dia de Jumu'ah. O mesmo profeta que disse que não é obrigatório para as mulheres, mas as mulheres estavam
lá presentes. Portanto, não podem ser proibidas de irem para o Jumu'ah. Esta é a primeira condição. Ser livre, uma pessoa livre, não é escravo, nem está preso. Para ir para o Jumu'ah, esta é a condição, não é? Deve ser muqim, é um residente e não é viajante. Ou está na cidade, não é? Está na cidade onde se faz Jumu'ah. Não é viajante, está na cidade, portanto, o Jumu'ah é obrigatório para ele. Deve ser saudável e não doente. Está doente de forma que não consiga ir para o Jumu'ah. Quando falamos de doente, é um pouco subjetivo, não é? Alguém diz, não, estou doente. Cabeça está doente um pouquinho, estou doente. O chefe já falou que o Jumu'ah não é obrigatório. Não. É um doente que não consegue ir para o Jumu'ah. Poderá passar por muitas dificuldades indo para o Jumu'ah. Portanto, para este doente, não é obrigatório o Jumu'ah. Ter habilidade de andar para o Jumu'ah. Ter habilidade. Eu digo isso também, lembro, duas semanas, ou na primeira semana de Ramadã, um amigo ligou-me, estava com um problema de ácido úrico. E ele disse que não conseguia andar para o Jumu'ah. Estou a tentar, mas ninguém está aqui para me ajudar para ir para o Jumu'ah, porque não consigo andar. Eu disse, fica em casa, faz zuhur. Mas vou perder Jumu'ah, não é obrigatório para ti. O Islam não dificulta a ninguém. A ninguém. Portanto, ter habilidade de caminhar. Olha, mas ainda dizem que para o cego, o Jumu'ah também não é obrigatório. Não é obrigatório. Mas se estiver lá, se for fazer o Jumu'ah, tem a sua recompensa. Mas o zuhur já é obrigatório. O zuhur é obrigatório. Nós vemos algumas pessoas que fazem de tudo para não perder Jumu'ah. Está no seu devido lugar, mas Zuhur não estão preocupados. Não é? Jumu'ah estão lá sempre, Zuhur não estão preocupados. Portanto, é um erro de percepção ou de consideração. Jumu'ah tem que ser efetuado na hora de Zuhur. Não é? Deve existir khutba antes do Salah. Tem de ser feito em congregação, não individualmente. Por exemplo, então, tem muita gente está no masjid, mas não tem imam que possa fazer khutbah ou dirigir salah. Então, não podemos, o musallim não pode dizer, vamos fazer nosso Jumu'ah individualmente. Cada um faz seu dois rakat. Não. O Jumu'ah é feito em congregação e em jama'ah. Condições para o khutbah. O khatib tem que estar com o wudu para fazer o khutbah. Ele está a fazer o khutbah, mas ele tem de estar com o wudu, com as mesmas condições que são levadas para o salat, saturul aura, cobrir o seu corpo, sentar no mimbar antes de começar o khutbah. Assentada entre os dois khutbahs, tem que existir uma pausa, uma sentada, e o khutbah terá que ser feito em pé, começar o khutbah com louvores a Allah subhanahu wa ta'ala. Shahadatain deve ser feito durante o khutbah, enviar saudação ao profeta sallallahu alaihi wasallam, aconselhar as pessoas durante o khutbah, fazer o khutbah em voz alta, audível, perceptível. As pessoas devem escutar. Aqui depois vem a questão, se você está sentado, distante, e não consegue escutar a voz do khatib, qual é o hukam relacionado a isto? E o khutbah deve ser curto. O khutbah deve ser curto e o salat deve ser longo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, isso é um sinal de fiqh na pessoa que encurta o khutbah, faz o khutbah curto e o salat longo. Portanto, estes são alguns masails relacionados ao khutbah e relacionados à virtude do dia de Jumu'ah, assim como algumas advertências que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq de podermos pôr em prática desde já, não é, corrigirmos algumas falhas que nós temos praticado, talvez por ignorância, e que faça com que a cada Jumu'ah seja um momento, uma oportunidade de aproveitarmos a recompensa da melhor forma possível. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.